chamo Gleiciane Costa e vim aqui compartilhar com o menu 5 estrelas a nossa receita de bolo mole. Vamos começar? Tenho aqui uma garrafinha de 200 ml de leite de coco. Nós vamos utilizar liquidificador, tá? Vamos utilizar também uma lata de leite condensado, certo? 395 ml. Margarina ou manteiga, tá certo? Meia xícara de açúcar. Três ovos extra grandes. Vamos levar para bater no liquidificador por 5 minutos, tá bom? Vamos lá? Após 5 minutos a gente dá uma paradinha, certo? E a gente acrescenta a farinha de trigo sem fermento, tá? Aí a gente dá só mais uma misturadinha até eles se misturarem, se agregarem. Você vê que a massa já se incorporou com o restante dos ingredientes já batidos, certo? Aí a gente vai acrescentando aos poucos o leite. Diminui aqui, tá? Deixa na função mais baixa, você vai acrescentando aos poucos. Leite. Somente para misturar, tá? Agora, coco ralado, tá? Somente para misturar. E o nosso bolo mole já está pronto para ir para a assadeira. A assadeira pode ser de preferência, tá, gente? Aquela de furinho no meio ou a quadradinha. Qualquer uma delas vai ficar maravilhoso. Essa aqui eu vou botar essa e mais uma, tá? Pronto. Aí agora o grande finale do bolo, né? Que é o queijo parmesão. Que a gente coloca por cima pra dar aquela crosta deliciosa de queijo parmesão. Todo mundo ama. Que é maravilhoso e deixa uma pitada saborosa no nosso bolo mole. Eu gosto bastante. Fica uma delícia. Agora, dele já na forma, a gente vai levar ele ao forno por 60 minutos a 180 graus.
pronto, finalizamos o forno, tá? Já fatiamos o nosso bolo, está aqui pronto para ser deliciado, tá? Faço essa receita há 10 anos e sempre é uma explosão de vendas e uma explosão de sabores. Meus clientes adoram. Vamos lá, vamos dar uma provada? Olha que delícia! Textura de pudim, tá? E uma delícia!